told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Ora viva! Boa tarde, minhas amigas. Está tudo bem por aí com vocês? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, com a graça de Deus. Minhas amigas, já é de tarde, é de manhã. Foi uma confusão aqui, porque eu ia deixar o clipe da leitura gravado da manhã, só que houve uma grande confusão. Ontem, o meu irmão que me trabalha na escola disse-nos que havia escola hoje. E até disse no meu vídeo ontem e anteontem que havia escola hoje. Porque deduzi, não é como ele disse que havia. Claro, amanhã as crianças para a escola, amanhã o Arthur, amanhã a Alicia, o José foi-lhes levar ali como ao costume. O Arthur, achei estranho. E a subir para a caminhonete e não ter colegas nenhuns da escola e outras crianças de outros anos, não é? Que estão montando lá com ele. Assim, sem ser do ano que ele está, de anos mais elevados. Ele achei estranho, mas ele foi na caminhonete para baixo. Dali a bocadinho eu telefonei para o pai, para o José, diz assim: papá, não há escola. Cheguei aqui e fui o único que vi para a escola. O senhor diz que não havia escola vez, que amanhã. Lá então, como nós íamos sair para ir comprar algumas coisinhas, a gente ali esperou um bocadinho, a gente passou por lá e levou as crianças que a gente para o supermercado. Claro que elas não podiam ficar por aí. Enfim, por isso já não dei tempo, até comecei a gravar a data, gravei até o café, que vocês vão ver no clipe, mas não cheguei a beber e não cheguei a gravar mais nada. Então, o café que vocês virem aí não é a mesma chávena, mas pronto, eu tinha aqui outra chávena maior. E então, agora sim, vamos tomar o café, à nossa saúde, à saúde da gente todos, tá bom? Então, bem-haja a todos. Ainda não tinha bebido café hoje. Muito bom cafezinho. Compramos algumas coisinhas que vocês vão ver no vídeo do José, a vida de um capelês, e também no vídeo do Fernando Silva. A gente dividi e então comprei aqui algumas coisinhas. Vocês sabem que eu compro sempre quando não tem aqui o número do cabelo. Eu comprei até outro, umas passadas que ficou assim um pouco. Se me chegar assim para perto e para o sol, vocês vão ver o rio. Mas está assim um pouco mais escuro. Um gostinho assim mais escuro. Mas como tinha vez, eu trouxe. Não vai mudar muito, porque o cabelo, quando está assim escuro, o rio vê-se mais é na raiz. Mas pronto, era essa a cor que eu costumava, mas como não tinha, comprei dessa assim. E hoje, que por acaso eu queria comprar igual a essa, também não tinha, voltei então para essa. Vamos ver no que é que vai dar. Fico sempre aí neste ioiô com essas máscaras, com estas tintas, porque esta tinta é uma tinta da L'Oréal. Isto é uma tinta que não é muito cara, isso é 7 euros e tal. Por isso muita gente leva, e agora há muitas tendências para pintar de ruivos. E então as pessoas aproveitem e cumprem bastante. Por isso é que não há nenhuma nem outra. Tem lá outras tintas dessa cor, mas mais caro.
sabem? Então, eu comprei essa. Compramos também umas gamenhas, certo? Umas gamas. Agora, também, nós compramos aqui uns lencinhos de papel. Vem aqui, ó. Vários pacotes. Acho que 10 pacotes. Eu comprei este pacotinho de toalhitas que a Rita tem alguns que já mandaram para ela. E eu também já comprei alguns pacotes para ela. Que é de toalhitas. Essa já é sem perfume. Ó, dessa assim. Comprei. Porque estou fazendo ali o contém da Teodora, que depois mais para a frente eu vou mostrar a vocês o contém ali em cima da cômoda. Que eu coloquei algumas coisas que ela quer que eu ponha. Porque depois quando a Teodora vier cá acima, não, não trazer de casa. E então ficar ali, sabe? Eu já tinha ali algumas coisas. Depois eu faço um vídeo e mostro a vocês. Então foram essas toalhitas. Comprei também, ela já tem, que ela comprei. Que agora usa-se, muitas raparigas usem, que é esta cueca para levar para o hospital. Ela até mostrou na mala da maternidade, mas estava em promoção, estava de 7 euros por 5 euros. Vão só 7, é o G, e então eu aproveitei. Começou 7 e ela também só leva 7, a gente sabe que depois de sair do hospital vai continuar aí alguns dias em ainda para isso, para se usar. E então, como é prático, eu comprei mais este pacotinho para dar a ela. Comprei, não podia faltar aqui, umas velinhas na casa cheia. Às vezes não tem. Havia umas amarelas mais larguinhas do que essas. Que também durava muito, mas nunca mais as vi, tem lá mas em pequenininho. No chinês já é quase 3 euros cada uma, e lá são 1,89 cada velhinha. Comprei essas duas cinzentas e comprei estas duas em branco. Estas foram 1,50 porque são mais pequeninas, ó. São mais miudinhas. E então eu comprei para pôr aqui no na Cispos de Santo. Por acaso ele está sem nada, mas eu tive que tinha que gravar. Comprei este arranjinho de flores. Não sei como é o nome desta florinha. É eucaliptos. É maceta de eucaliptos. Oh, isso é plástico, é artificial, é claro. Vem neste vasinho e foi 1,19. Agora eu vou arranjar-lhe um contém para ele. Eu gosto muito dessas coisinhas assim, do verdém. Também gosto de pôr na casa de banho, sabem? Eu gosto muito dessas coisinhas assim. Eu vou deixar agora aqui. Compramos também já algumas coisinhas para o Espírito Santo. Compramos estes cupins que já o ano passado eu tinha comprado. Estes cupins assim. Os cupins é assim pequenininhos. Cada pacotinho tem 50, ou seja, tem aqui 100, e depois para o mês que vem eu comprar mais 100. Isto é barato, isto não é muito caro, isso é 1,59 cada 50. Dá para pôr cafezinhos, para quem quiser um cafezinho, um risco, assim, algum, para não estar a servir em cálices de vidro. Põe isso aqui de licores ou algo assim. Olha, isto é muito bom. São os cupins durens. Compramos também esses potéis, que não posso dizer agora para que é. Mais para a frente, é para o Espírito Santo. Mais para a frente, depois nós vamos dizer. Eu comprei várias tacinhas, vem 10. Cada embalagem dessas vem 10. Tem a tampinha, sabem, tem a tampinha, e compramos aqui algumas.
Tenho aqui neste saco. Temos 10, 20, 50, 60, 70. É, compramos 100 lenhas. 100. Ó, um saco cheio. 100 lenhas. E compramos para mexer o cafezinho. Que até agora é que vi que está o outro, mas não faz mal. Tem aqui 50. 50 pazéis desses a 100. E mais 50. Vou mostrar aqui desse lado que eu mostro 50. Ó, 100 coisinhas de mexer o café. Ó, 100. Pronto, isto foi para o Espírito Santo. Que é sempre bom ir já comprando algumas coisas. Porque já estamos nos fins de fevereiro. O mês de março. Temos muita coisa para fazer cá em casa. Muita coisa para organizar. Para o Espírito Santo. Muitas coisas. E a gente no continente costuma ter uns. O continente às vezes faz umas promoções de certos recipientes. Por exemplo, alguma tigela. Não sei se vocês se lembram de uma panela que a gente levantou, que até a gente deu à Rita, que é desta marca. Vocês conhecem essa marca? Essa marca até é daí de fora. Que até tinha um sonho. E ainda tem de ter uma panela maior, sabem? E hoje eles oferecerem três panelas pequeninas, dessas assim, ó. Só pequenininas, ó. Tem aqui mais uma e mais uma. Portanto, foram três panelas. Eu vou abrir um castém e vocês vão ver. A outra eu ofereci à Rita. Ela está lá de arrumar, porque ela não usa, sabem? Ela diz que é para quando tiver a sua cozinha. E então, ela não faz isso. As minhas eu vou usar no meu canal. Vai ser para mostrar a vocês algum patê que eu fizer. Sabem? Alguma vinha de alhos, ou para pôr sal, ou alguma coisa. Ah, é assim, panela pequeninita, ah, muito precisita, muito preto. Ah, vamos ver. E então, vem neste castém. Pessoas que conhecem essa marca acho que é de fora, KitchenAid. E então vai ser quando eu fizer alguma coisinha assim no canal. Para gravar, eu uso uma panela daqui. Sabem? E está tudo bem. Então tenho aqui as três. E foram essas as comprinhas. Foram essas as comprinhas que nós fizemos hoje. Estou abrindo aqui isto para dar à Alice, que é uma gama, a pastilha. A Arthur. E pronto, minhas amigas, estamos aqui o resto do café. Agora sim, vamos para a nossa leitura, ok? Pronto, vamos então retomar aqui a nossa leitura. Eu estive aqui organizando essas coisinhas, estive arrumando no instante. E agora sim, vamos então ler o nosso dia-a-dia com o Evangelho, até porque agora também já vai assim um pouco avançada. Já são 2 horas da tarde. Boa tarde. E eu estou cheio de frio, sabem? Estou mesmo cheio de frio. Pronto. Dia 22. Muitos parabéns para quem faz anos hoje. Que tenha um dia muito, muito, muito feliz. Com muita saúde. Ao pé das pessoas.
que mais gostam. Enfim, minhas amigas, eu tenho aqui uma coisa escrita que eu tinha escrito ontem a pedido de uma pessoa, sabem? Ontem teve uma tia, aliás, uma senhora que me pediu que tem um sobrinho com 23 anos, não vou dizer o nome, com 23 anos que apanhou um vírus, mas ficou sem se mexer. Ela diz que o rapaz era muito esperto, fazia as suas coisas e do nada ficou sem andar, sem mexer-se. E o médico diz que foi de um vírus que ele apanhou. Não sabe ainda que vírus é, por isso vamos pedir aqui em oração para, não é, por todos nós, nas nossas orações vamos rezar para que tudo corra melhor para ele, para que ele esteja em uma recuperação, para que os médicos encontrem realmente o que é que se passou para darem algo para tudo ficar bem. Há um rapazinho que vem ainda, e mesmo que não fosse, não é? Já tenho que pedir aqui por todos. Outra coisa também que eu quero pedir também pelo marido de uma nossa seguidora aqui do canal, uma pessoa também muito querida, uma pessoa que também fala muito comigo pelo Messenger, e que para a semana vocês já vão saber uma coisa que ela também ofereceu, mas que eu ainda não posso dizer. O marido dele também um AVC e ela mora no Canadá, então eu queria também umas orações nós todos, pedindo, porque eu sei que tem muitas pessoas aqui que rezem muito, e vamos pedir então a Deus para que estas pessoas, sei que tem muitas aqui no canal, muitas, muitas amigas, minhas que também falo com elas, que estão precisando muito do apoio de nós todas e de muitas orações, mas essas agora estão em prioridade. Todas as outras pessoas que eu não saiba, que estão também a precisar, se inclua nestas orações, todas as pessoas que achem que têm familiares, que têm mesmo elas próprias, nós todos precisamos de muita cura. Cura em três aspectos, que eu acho que é muito importante. A cura física de alguma doença, a cura espiritual no nosso coração para deixarmos que Deus entre em nós, e a cura mental, que é a nossa cabecinha, que é dali da nossa cabecinha. Se ela não estiver boa, nós afundamos-nos com ela, através de depressão, através de muitos sentimentos de culpa. Isto leva uma bola de neve, depois a pessoa encharca-se de calmantes, pensa que ninguém gosta dela, pensa que, ninguém a compreende, sabem, e sente-se muito, muito sozinha, e acaba às vezes por fazer alguma loucura, como ainda ontem uma senhora aqui em São Vicente tirou a sua própria vida. Por isso, minhas amigas, vamos pedir pelas pessoas todas do mundo, tudo em geral, pelo que está a passar em vários países, seja onde for, vamos incluir todas as pessoas, incluindo essas também, nas nossas orações. Tá bom? Eu conto com vocês, eu daqui e vocês daí. Pronto. Feito isto, bora então ler aqui o nosso Evangelho de São Mateus. Gosto de todos os evangelhos, mas gosto muito do Evangelho de São Mateus. E então, bora lá. Tende cuidado em não praticar as vossas boas obras diante dos homens. Quando deres esmola, não saiba a tua mão esquerda o que faz a direita. Para que a tua esmola fique em segredo, e teu pai, que vê o que está oculto, te dará a recompensa. Quando rezardes, não sejais como os hipócritas, porque eles gostam de orar em pé, para serem vistos pelos homens. Tu, porém, quando rezares, entra no teu quarto, fecha a porta e ora a teu pai em segredo. E teu pai, que vê o que está oculto, te dará a recompensa. Quando jejuardes,
Não tomais um ar sombrio, como os hipócritas, que desfiguram o rosto para mostrarem aos homens que jejuam. Em verdade vos digo, já receberam a sua recompensa. Tu, porém, quando jejuares, perfuma a cabeça, lava o rosto, para que os homens não percebam que jejuas, mas apenas o teu Pai, que está sempre presente em segredo. E teu Pai, que vê o que está oculto, te dará a recompensa. Ou seja, aqui esta leitura diz-me muito que isso é que muita gente sabe disso. Muitas senhoras até já me disseram isso, muitas, aqui no, nos comentários, o ano passado. Vocês sabem que o Evangelho, eu já veio lendo, já é o terceiro ano, não, o segundo ano, segundo, não, o terceiro ano, que eu já veio lendo aqui estes livrinhos do Evangelho, e acaba que todos os anos a gente lê quase sempre as mesmas leituras dos mesmos evangelhos, porque o evangelho só há um das que a gente lê todos os dias, por isso isso é repetitivo para o ano. E assim vai, porque é o que está na Bíblia. E então muita gente já me disse, é quando dê, não preciso que os outros saibam que eu estou a dar, sabe? E é o que diz aqui, quando deres alguma coisa a alguém, que se deres com a mão esquerda, que a direita não saiba. Basta Deus saber que tu estás dando esmola, porque Deus te recompensará. Sabem, o que damos no oculto, as pessoas escusam de saber, mas Deus sabe que tu estás a ajudar, que tu estás a dar esmola. E então Deus te ajudará, te dará a recompensa que tu mereces. Sabem, porque às vezes, por exemplo, e quando a gente jejua, agora que vai começar a quaresma, não é? Hoje também é um dia muito importante, que é a quarta-feira de cinzas, um dia realmente muito importante. Para não ficarmos com caras tristes e pálidas, para que possamos ficar pessoas em que nós colocamos algumas coisas na cara para não mostrar que a gente está jejuando, para não ficarmos pálidos, para não ficarmos aí mostrando que a gente está a sofrer, sabe? Porque a gente está a sofrer calados por alguma coisa, sabem? E então Deus dará a recompensa, não esquecendo que temos que agradecer por tudo. Já agradeceste hoje por tudo o que tu tens na tua casa, pela vida que tu tens. Temos que agradecer eternamente, sempre grata. Gratidão por mais um dia, por mais um folgo da vida. E agora bora lá para a nossa leitura da mensagem. Precisas constantemente de mim. A consciência que tens de necessitar de mim a toda a hora é a tua maior força. Bem dominada, essa carência torna-se uma via para a minha presença. Mas deves ter atenção às armadilhas da autocomiseração, da inquietação e da vontade de desistir. A tua influência apresenta-te continuamente e me escolha a profunda confiança em mim e o desespero. O vazio que sentes no teu interior será preenchido com problemas e com a minha presença. Situa-me no centro da tua consciência, orando sem cessar, orações curtas e simples que derivam do momento presente. Invoco o meu nome à vontade, para te recordares da minha presença. Continuo a pedir e receberás, para que a tua satisfação possa ser plena e completa. Estava em a primeira carta aos Tessalonicenses e está também em São João. Se quiserem verificar na Bíblia, está lá. Tessalonicenses está em 5, 17 e São João 16, 24. Está lá esta mensagem.
Minhas amigas, a mensagem diz-nos que quando nós sentirmos um vazio no nosso peito, no nosso coração, ou a gente coloca de desespero por estar sozinhos, ou de ninguém nos compreender, ou de sentirmos abandonados, ou então colocamos o Espírito Santo, colocamos Jesus ali para preencher esse vazio. Claro que a gente sabe que quem nos cura e quem nos dá a salvação é Deus. Portanto, a gente não pode ficar influenciados nem cair na tentação de alguma armadilha de ficarmos tão felizes quando temos as nossas coisas. Não é agora ver ficar tão feliz com aquelas panelas que tem ali e não ver falar, não vê-lo, não quer saber mais. Porque eu tenho agora coisinhas em casa. Não. A gente tem que saber quem é que realmente nos faz falta, quem é que a gente deve ter sempre no nosso pensamento. Não só as coisas materiais, mas ter também alguma coisa que damos valor. E uma coisa que temos que dar valor na nossa vida é Deus. Primeiro que tudo, sabe? Porque às vezes, sabe, não é só o dinheiro, ter uma boa casa, ter um bom carro, viajar, ter umas boas roupas, ter aquela panela top de cama, em cima de fogão, ter um fogão industrial e sentir-se vazias. Mesmo tendo isto tudo, a pessoa sente-se vazia. E às vezes uma pessoa pobre que tem até uma mesa feita de costaneiras e quatro barrotes, com uma toalhinha ou um lençol servindo de toalha, que eu já tive. Já tive um lençol servindo de toalha aqui há uns anos atrás e era feliz, sabem? Portanto, uma coisa não tem nada a ver com a outra. O que a gente tem que ter é sempre aquela vontade de fazer o bem aos outros e de ter Deus ao pé da gente. A partir disto, temos que tirar daqui partido. Por isso, minhas amigas e meus amigos, vamos ficar por aqui. Mostrei algumas comprenhas, falei aqui na palavra. Eu espero ter ajudado, ter colocado uma sementinha em cada pessoa hoje, porque não é uma coisa que eu gosto bastante, é vir aqui e plantar uma semente no coração de cada bem, para daí fazer crescer uma grande árvore com os ramos grandes para abraçar todos e inclusive abraçar Deus, não é? Na nossa vida, porque sem Deus a gente não consegue fazer nada, nada. E a gente sabe que este momento está tudo uma confusão. A nossa vida já é confusão. Tanto confusão quando a gente assusta-se. Quando abre a televisão, a gente assusta-se quando vai ao supermercado, a gente assusta-se em muito lado hoje em dia, sabem? Por isso, minhas amigas, ó, vamos ficar então por aqui. Da minha parte, uma muito obrigada sempre por vocês estarem sempre presentes. Muitos beijinhos, uma boa quarta-feira de cinzas para todos e até amanhã, se Deus quiser.